Oi pessoal, bom dia, tudo bem? Está na nossa panela de barro. Hoje nós vamos ensinar vocês como fazer uma paçoca de carne de sol. Aquela paçoca boa mesmo, aquela com farinha de puba da roça, feita no pilão ali, ó, pilãozinho rústico. E eu já vou colocar aqui a panela de barro, gente, que a panela de barro, ela demora muito a aquecer, né? Então já vou colocando ela aqui antes de queimar, de picar a carne. O fogo já está aceso, vocês estão vendo aqui. Eu vou colocar a panela e vou deixar ela no fogo um pouco até a gente picar a carne, tá? Pessoal, lembrando que eu queria agradecer cada um de vocês aí que participam do meu canal, que curte, que compartilha. O vídeo da carne de sol foi uma maravilha, viu? É por isso que a gente vai ensinar uma receita aqui agora para vocês da carne de sol. Vai sair várias receitas ainda. Carne de sol com mandioca, carne de sol com abóbora. Nós agora temos um fogão caipira aqui, não, isso é chique, viu? Fazer comida só no caipira. Vamos lá então, eu vou levar vocês ali para vocês verem a carne de sol. Olha pessoal, essa é a nossa carne de sol. Vocês estão vendo aí, ela tá branquinha assim, mas é gelo, viu? Não é sal não, é gelo, porque tava no congelador. Então essa é a carne que nós vamos preparar, a paçoca, é uma carne de sol. Lá no meu canal tem um vídeo mostrando para vocês, ensinando para vocês como fazer a carne de sol. E essa carne de sol também, se você não quiser fazer, gente, vocês podem comprar ela no açougue. Como eu falei, gente, essa carne é encontrada no açougue. Mas, gente, lembrando que a carne preparada, você preparando ela em casa, ela vai ficar mais barata. Se você for comprar ela no açougue, é um absurdo. É melhor você comprar a carne no açougue e retalhar e fazer a carne de sol, que fica mais em conta. Como eu ensinei lá no vídeo, vocês vão lá e olha direitinho. Acho que vocês aprenderam, gente, o vídeo foi uma maravilha, tá? Agora eu vou... Essa carne, gente, vocês têm que lavar ela bem lavadinha, que ela tá bem temperada, tem bastante sal. Então vocês têm que lavar bem lavadinha para ela tirar o excesso do sal. E aí você não precisa pôr sal nenhum na paçoca, viu? É só o mesmo da carne. Você lava bem, bem lavadinho mesmo, para tirar todo o excesso de sal. A minha aqui já tá lavada, tá? Já tá lavadinha. Eu já guardei já lavada. Quando eu tirei do sol, já põe no congelador lavada, tá? Pessoal, aqui tá a carne de sol. Eu agora vou picá-la, entendeu? Os pedacinhos pequenos, tá? Se você quiser picar maior, fica, é a critério sim. Desse tamanho assim, ó. Tá vendo aqui? Esse é o tamanho que eu gosto. Aí você frita ela bem fritinha e aí vai lá no pilão e pila. Tem gente que faz ela no liquidificador, mas ela não fica saborosa igual pilada no pilão, não. Não fica boa. Se você não tiver o pilão, fazer o quê, né? A gente come a feita no liquidificador mesmo. Gente, já fiz demais aqui, Marrafran. Mas no pilão é outra conversa, viu, gente? O trem é... Olha, pessoal, aqui está a nossa panela. A gordura aqui está fervendo. Tá? Nós vamos colocar... A carne está aqui lavadinha pra gente colocar já aqui dentro. Mas antes de colocar a carne, pessoal, aqui eu tenho uma cabeça de cebola, viu? Eu não sei se é porque eu amo cebola, gente. Minha comida tem muita cebola. Então eu gosto de picar uma cabeça de cebola dentro. Pequenininho, não é que esse pedaço grande não. Pessoal, piquei a cebola aqui, tá vendo?
Até cegou. Hã? Até cegou. Gente, o fogo aqui é bravo, né? E aqui tá a carne, gente. Eu quero dizer pra vocês que é o seguinte. Aqui tem aproximadamente uns 650 a 700 gramas de carne, viu? Picadinha. A gente vai colocar lá dentro agora pra fritar. E essa carne a gente vai colocar mais ou menos 1 litro de farinha, viu? Que é a farinha puba, aquela boa minha, aquela azeda, sabe? E quem não pode comer azeda, quiser fazer com a branca, pode fazer também. Fica a seu critério, tá? A cebola aqui eu vou dar uma douradinha nela primeiro. Gente, aqui eu coloquei mais ou menos uns 60 ml de gordura, tá? Gordura de porco. A gente só usa aqui gordura de porco, tá? Gordura de porco pode fazer também com óleos. Fica a seu critério, tá? Eu agora vou colocar a carne, gente. Olha. Lembrando vocês que a carne já é temperada, tá? E a carne de sol já vem temperada. Você dá uma lavada nela para retirar o excesso de sal e vem e coloca. E depois mais nem um pingo de sal, viu? Nós vamos tampar ela aqui agora, deixar um pouquinho. Pessoal, ó, eu coloquei a carne aqui para fritar, mas ela criou uma água, né? A água natural mesmo da carne, né? Então ela demorou um pouquinho a fritar. Agora que ela tá começando a fritar, ó. Secou a água. Tá vendo aí? Ei, gente, mas isso aqui vai ficar uma delícia, viu? Pensa num trem bom, é paçoca. Uma bananinha, maçã. Olha só, fritinha da hora, ó. Tá vendo? Agora eu vou pôr ela numa vasilha ali e nós já vamos pro pilão, viu? A pilar. Vocês falam pilau? É pilar mesmo, né, gente? Pisar. Pisar, pilar, mesmo. Acho que é mais ou menos isso. Vocês entenderam, né? O importante é que vocês entenderam. Pessoal, pensa no cheiro, viu? O almoço aqui hoje vai ser só isso aqui, gente. Paçoca mesmo. Convido vocês, se quiserem, pode vir. Ó, o pilão, gente, eu limpei. O pilão tá limpinho, viu? Lavei. Tá bem limpinho. Aí você coloca aqui e aí é só, ó. Tá vendo aí? A carne começou a soltar, ó. Vem aqui é bruto. O sistema aqui é bruto. Gente, é importante que vocês vão pilando de pouca carne, viu? Não põe tudo de uma vez, não.
Você vai pôr um pouquinho em pizza, depois põe outro. Se você pôr muita, você vai ficar ruim com a pizza. Pode continuar aí. Olha pessoal, eu coloquei um pouco, pisei, agora eu vou colocar mais. Pessoal, dá uma olhadinha aqui pra vocês verem como é que ficou ela no pilão. Tá vendo? E a minha mão tá limpa, gente, ó. Tá vendo? Do jeito que ela ficou. Aqui já tá no ponto de pôr a farinha, tá? Aí você põe a farinha aos poucos também. Não põe tudo de uma vez, não. Tá? Põe um pouquinho, tá vendo? E vai socando. Fica agora da farinha, fala que essa farinha é típica do norte, a gente chama do... Não, você não falou que era de pulpa, fala que ela é típica do norte. Pessoal, essa farinha de pulpa que eu falei pra vocês aí, é uma farinha aqui típica do norte, viu? Tá vendo? É uma farinha bem... Essa é bem fininha, eu gosto de comprar dessa, eu não gosto de comprar ela muito grossa não. Viu? E ela é socada também no pilão, viu? Soca tudo. Olha só, pessoal. Tá prontinha a nossa paçoca. Piladinha na hora, tá vendo? Paçoca pra ficar boa, gente, tem que ter muita carne, né? Só farinha não presta não. E aí a gente vai esquentar ela na mesma panela que a gente fritou a carne, gente. Entendeu? Que é esta panela aqui. A gente vai pôr dentro dela e esquentar ela. Vai pôr um pouquinho de óleo, né? Porque para ela não ficar muito seca. Óleo não, a gente não usa óleo. Vai usar a manteiga de porco. Mas no nosso caso aqui tem um segredinho diferente. Nós vamos usar o óleo de coco. O óleo de coco não, o azeite de coco, que ele é extraído diretamente do coco babaçu. Esse é o azeite de coco famoso. Tá? Nós vamos acrescentar um pouquinho dele, tá? Pra dar um gostinho melhor. Tem gente que não gosta, né? Mas a gente respeita a opinião de quem não gosta. Quem não gosta pode colocar uma banha de coco ou óleo normal mesmo. Ou óleo de coco, se você quiser também, que é do coco da praia. Aqui tá a paçoca prontinha, tá? Aí na mesma panela que a gente fritou aqui, ó, a gente vai pôr a paçoca, tá? Pra dar uma esquentada nela, ela fica mais gostosa ainda, viu? E aqui tá o segredinho, ó, gente. Depois a gente coloca ela na panela ali. Aí a gente vai pôr o azeite de coco. Esse é o azeite de coco, gente. Não é o óleo de coco. Aqui é o azeite de coco, tá? Ele é extraído do coco babaçu, tá? E não é o óleo de coco. O óleo de coco, ele é extraído do coco da praia, tá? Esse é o azeite de coco, que é extraído do coco babaçu, tá? Esse é o segredinho. Depois que a gente colocar ela ali que esquentar, a gente coloca... Aqui é uns 30, uns 50 ml dele, tá? Ele dá um gostinho muito bom. Tem gente que não gosta, né? Mas fazer o quê, né? Quem quiser colocar só o óleo mesmo, a banha de porco, pode pôr, tá? Fica à vontade. Aqui tá a paçoca, vocês estão vendo.
Aí você vem aqui e coloca ela na panela. Gente, mas deu uma bacia de farofa, viu? Pode preparar ela, tá? Se você não der conta de comer ela pela manhã, você pode comer durante o dia. Ela não estraga não, viu? Olha só, gente. Nossa, encheu a panela. Deu uma panela cheia de paçoca, olha. Eita. Franks Ângela. Então, cheiro, meu regime vai pro pau hoje, né, amor? Misericórdia. Olha só, pessoal, agora tem um segredinho, ó. Que é o que eu falei pra vocês, que é o azeite de coco, tá? Você vem aqui e coloca. E aí você mexe bem, gente, que é pra ela não ficar muito seca, sabe? Ficar muito seca fica ruim. Mas vai ficar muito gostosa. E cheirou, viu, gente? Muito cheirosa. Fica bem mexidinha. Que tá prontinha, agora eu vou colocar um pouco aqui no prato pra Fran degustar, né? Vem, como é que tá? Eu tô aqui morrendo de fome. É a hora que ela mais gosta. Tá bom. Tem gente que gosta com café, tem gente que gosta com banana. Eu gosto com banana, a Fran gosta com café. Tem gente que gosta com leite, Toddy. Tem gente que não gosta de jeito nenhum. Cafézinho da hora, viu? Nossa. Gente, esse aqui é a oitava maravilha do mundo. Pessoal, esse é o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe, comente, tá? Se inscrevam no canal também, gente. Vocês estão curtindo e não estão se inscrevendo no canal, tá? Dê o seu joinha aí. Um abraço. Fiquem todos na paz, viu? Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, tá? Obrigado!